para relaxar, para refletir, para investir, para discutir, para se divertir, para sonhar. Para você. Tire um tempo para você. Jornal O Tempo. Pra onde? De que cor? Como assim? Como? Ao ponto? Onde? Quanto que tá? Quanto? Perdeu! Quê? O quê? Quem foi? O quê? Quando? Posso. Pra quando? Agora! Qual? Foi a sua curiosidade que nos fez chegar até aqui. Por quê? Jornal O Tempo, 15 anos.